O ser humano foi feito para reinar nisso aqui, mandar nesse mundo. A natureza está apenas esperando um bom motivo para se vingar. Nunca fizemos nada. Você acha que alguém vai ter pena por você? Esse aqui agora é nosso. Quero ver o mar levar. A minha missão, eu sei qual é. Estaria de fato o homem fadado a ser prato da natureza?